Bom dia, Rosário. Bom dia, Gil. Vou tirar a máscara pra conversar. Oi, velho. Legal, bom dia. Muito prazer de conhecer você, viu? Ah, igualmente. Você também. É legal. Opa. Escuta, você... eu quero falar pra todo mundo que você combinou comigo pra encontrar do lado do calipeiro aqui, ó. Do lado do calipe aqui, ó. Olha o calipão. Olha o calipão. É, porque aqui não é bem roça, mas a gente da roça, a gente combina assim. É, já na... Nas árvores, né? Isso. Na seca, nas porteiras. Você pode filmar a floresta aí, ó. Legal. É. Escuta, ô Rosário. Oi. Por que que você convidou eu pra vir aqui? Nós estamos em Santo Antônio do Pinhal, né? Isso, aqui já é Santo Antônio do Pinhal. Por que que você convidou eu pra vir aqui? Ah, Chico, porque eu tenho visto os seus vídeos lá no YouTube, lá. Achei muito legal, porque coisa de roça, coisa antiga... É com nós mesmo, porque o povo de agora não estão mais nem conhecendo o que é roça mais, entendeu? Então vamos contar um pouquinho para eles como que é, né? Lógico, como que era, né? Como é que a gente nasceu. Legal. Né? Vamos lá para sua casa então? Vamos lá em casa. Eu sigo esperando. A bicicleta, é isso aí? Isso. Esse é seu veículo? Esse é o meu veículo. Esse é do bom, não tem nem marcha. Não, ele é simples, igual eu mesmo. Igual você? É simples, igual eu mesmo. Tá certo. É. Você falou que a sua casa é ali atrás? É, agora você vai acompanhar eu. Tá. E nós vamos embora. Eu vou colocar essa máscara. Eu vou colocar essa máscara aqui porque, senão. Precisa andar de máscara aqui? Ah, eu ando naquele ali, vai só. Tá bom. Você pode ir de costas, cara. Então tá bom, falou. Eu tirei até a minha blusa, Chico. Então eu vou seguir você. Tirei até a minha blusa, você vê que eu tava com a blusa verde. Ah, você falou mesmo. A blusa verde, tá agora, certo. Agora sim. Legal. E o chapéu? Você não anda de chapéu? Só no serviço, eu trabalho aqui, ó. Você trabalha aqui, traz? É, ah, essa aqui é uma rocinha que você trabalha? Sim, tem uns canos ali. Aí que você fala que é o japonês? Isso, hein? Ah, tá certo. Lado, aí tem um... Então, mas nós não vamos poder ir lá nesse japonês pra ver? Só pra mostrar? Não, ele não gosta muito. Não gosta que mostre? É, não gosta. Então vai ser só na sua conversa. Só na casa. Eu vou ter que acreditar que você trabalha lá, então. Isso, toda tá a roça. Tá bom, vou seguir você. É mais pra frente ainda? É, os guardas tá ali, Chico. Agora você tem que lutar pra ele, você deixa. Você deixa o ferro entornar ali. Ah! E entrar aqui embaixo, eu vou. Tá bom. Ô, oh, bom dia, dona Silvia. Mas que escada mais bonita que tem aqui do lado da casa de vocês, hein? Bonito, né? É, um ponto turista aí, pá. Tô vendo que você tem um pé de boldo aqui do lado, ah, né? Ah, o boldo tá aí, Chico. Não pode faltar? Não, o boldo é bom, mas... Pá. É. Bom dia, dona Silvia. Bom dia. Tudo bom? Tudo bem. E ó, eu vou pegar as coisas no carro aí, já vou entrar. Ah, tá bom? Tudo onde bem. Que nós vamos conversar? Ah, conversar aqui dentro, casa ainda, tem uma varanda lá no fundo. É dona Georgina, a sua tia? Ela é Georgina. Georgina, né? Já vai. Georgina, não tinha aqui? Quem que cuida das plantas aqui? Eu, minha filha, uns pezinhos de hortelã aqui, tava usando um pouco de mata aí, tudo. Sei. Aqui você deve conhecer, né? Esse é guaco. Isso, conheço, lógico. Aqui é um chaveiro pra tosse, a turma usa muito pra tosse. Até vou pedir pra você uma muda dele, é um galinho, né? Um galinho isso. Já pega. Não, eu mando a tia Jorge tirar você. Porque, na verdade, eu nem uso isso aí, mas é que é bom ter, né? Às vezes alguém é precisa, né? E ó, ele aumenta pra caramba. Ele aumenta mas muito, ele aumenta. Nossa, ele... Um galinho já aumenta. E ele tá em flor, ele tá com aquele cheirinho gostoso que ele isso. Tem, né? Isso. Agora é tempo, né? Agora vai é... embora. Se deixar, ele vai... Domina, né? É. A dona Georgina é tia sua? Tia, ou é da... tia minha. Tia sua. Aqui, ó. Isso aqui é as plantas dela. É, tem, é. Aqui, ó, tem aqui um pouco de um alecrim. O alecrim na sombra, o bárcio. O bárcio. Ah, taioba aqui. Coitadinha. É, tá bem miudinha. Nossa miudinha. Senhora. Ela tá pequena. Tá pequenininha. É, tem uma saia tão grande aí. Aham. Quase coisa, né? Tem o bordinho. Esse aqui é um... Isso. Esse aí eu chamo de boldinho, ou tapete Oxalá, né? Aqui esse aqui um... é aquele almeirão caipira. Isso, almeirão caipira. Babosa. É, babosa. Tem uns coisinhos de flor que ela plantou aqui. Tem ali... Aqui a flor nasceu aí, tudo. Aquela é a cavalinha. Ali, isso, ali tem a cavalinha. Isso, isso é a cavalinha. É. É. Tem tudo, e tem o terreno lá atrás é seu também? Não, ali em cima não? É tudo aqui. Mas até ali pra lá da cerca. Ali, ah, pra lá da cerca. É. Então tem mais planta lá. Não, lá já é meu irmão que mora lá. Ah, seu irmão. Aí ele já nem planta nada. Você não mexe, né? Lá nem planta não tem. Tá barulho. Certo. Isso aqui é o carqueijo, né? Isso aí é carqueijo, é. Ah, é. Carqueijo, isso mesmo. Carqueijo tá meio tristinho. E vocês aqui. Usam esses chás de vez em quando, não? Usa, rapaz. Usa. Bem. É. Ele é amargo, viu? Não, mas esse chá que você tá me mostrando tudo aí.
Esses todos que você mostrou para mim. Bebo. A tia agora faz cavalinha de vez em quando. Cavalinha vocês usam para quê? Ela é cavalinha para... A minha tia sabe para que serve. Ela é agora que mexe com ela que manja, né? É ela que manja tudo, o chazeiro aí, tudo. Tá certo. Não, vai pra mim aqui. Ah, ele vai perguntar pra ela. Eu pergunto. É. Isso aqui é pimenta? Isso aqui que tá aqui? Isso, é umas mudas de pimenta. Isso é muda de pimenta, né? É. Põe tudo no vaso aí, tudo. Tem ali... um pouquinho de... Oi, tem fala. Um pouquinho de cebolinha aqui? Tem. É, tem mais. Mas ela tá triste porque ela tá na sombra, né? Ah, é. Por causa que... O fardo dá muito quente demais. Uhum. Ali tem a caninha do brejo, né? Isso! Aqui saiu legal. Uns pezinhos de tomate até. Uhum. Que eu estaquei aqui porque ele nasceu sozinho. É legal você botar essa telha aqui, né? Transparente, isso, que dá um pouquinho de sol, né? Aqui na porta e clarei lá no entorno do banheiro. É. Tá? Aí, então... E é bom para as plantas também, né? Bom. E você mora aqui faz quanto tempo, ô Rosário? Aqui? É. Aqui vai fazer 8 anos. Uhum. Mas a minha tia mora... no terreno desse homem, há 50 anos. 50 anos? Quer dizer, 50 anos não, 80 anos, porque 50 anos ela morou no sítio. Pera, quantos anos ela tem? Ela tem 83. Nossa! 83. E daí ela nasceu no terreno do homem, uh-huh, e morou lá naquele sítio dela até 50 anos. Oi, bom dia, como vai a senhora? Tudo bom? A gente não tá cumprimentando, você fica meio de longe, né? Ah, mas nós não esquenta não, Chico. Não, mas tem que respeitar um pouquinho a distância, né? Pelo menos, né? Muito prazer te conhecer, Dona Georgina. Viu? Ele quer saber... Pra que serve a cavalinha? Pra que serve os cavalinhos que faz o remédio? Pra quê? Pra que doença que é? O cavalinho? O cavalinho é pro xixi. Ah, é pra aumentar o xixi. Isso. É, pra fazer bastante xixi. É. Ah, que legal. E o carquejo? Carquejo. O carquejo é pro fígado. Viu? Carquejo pro fígado, é isso mesmo, é. Ela, ela sabe mesmo, viu? Ah, mas tô comprovando que a senhora sabe. É. A senhora tá com 83 anos? É, 83. 83. 83 anos. A senhora nasceu onde, Dona Georgina? A senhora nasceu aonde, tá perguntando? Eu nasci lá no sítio do José, na Caxeia. É, lá perto do... É aqui em Santo Antônio do Pinhal mesmo? É aqui em Santo Antônio. É aqui mesmo? É, bom. Legal. Então, quem que nós vamos entrevistar primeiro? É a Dona Georgina ou primeiro você? Na verdade, nós tudo junto. É tudo junto? Mas, não, mas você é muito novo, rapaz. Perto dela você é uma criança ainda. É que às vezes tem coisa que ela não escuta e eu tenho que... Ah, então tá bom. Traduzir um pouco pra ela. Então entendeu? Tá jóia. Porque às vezes ela fala um pouco, um pouco enrolado. É. Aí a pessoa não entende. Tá certo. Entendeu? Aí eu tenho que traduzir. Então você vai ficar de tradutor, tá bom. Ou eu ou a Silva, porque a Silva quando vai passar no médico, aí se ela for sozinha e começar a conversar, o médico daí não entende. Entendi, porque tá certo. A linha tem uma linha um pouco presa, né? Aí então a gente introduz. Entendi. Então vou fazer o seguinte, eu quero ir no banheiro, a gente vai achar um lugarzinho pra nós conversar aí. Vamos tomar aí um nós começa. Né? Eu vou cafezinho, eu vou na... Eu vou começar pela Dona Georgina, que eu já achei muito simpática a senhora. Beleza. Eu já gostei que a senhora tem um sorriso bonito. A senhora, a senhora sorri com o olho. A senhora escuta bem? Escuta. Gostou, senhora. Onde é ruim com o ouvido, tem um baú no ouvido. Ah, tá com barulho no ouvido? Eu vou falar bem alto, né? Então ela precisa falar alto, né? Yeah, então tá bom. Então com licença que eu quero ir no banheiro. Pode, desligar o celular. Tira a minha planta lá dentro. Vai botar o café. Não, tá esperando a senhora aqui, ó. Tá com a máquina filmando aí. Ô, Dona Georgina, oi. A senhora vai fazer o arroz ou nós vamos conversar? Qual que é? Vai conversar primeiro, Jorge? Vamos conversar, mamãe. Então, vamos conversar? Então vamos. Salve. Legal. Aí. Senta. Senta aí. Ela não tem a cadeira preferida dela? Não tem, ela gosta de sentar aí. Não tem problema em tomar sol, não? Não. Não? Então, Dona Georgina, a senhora sabe o nome inteiro da senhora? Como que é? Oi. O seu nome, como que é? Meu nome é... É Maria Georgina da Aparecida de Lima. Maria Georgina da Aparecida de Lima. É. A senhora me falou que a senhora nasceu
Aqui em Santo Antônio, onde que é? Eu nasci lá no sítio do meu padrinho, o João André. Uhum. Lá na Caxias, lá em Riba. Oh, a senhora sabe a data de nascimento, não? Aham. Uhum. O dia que a senhora nasceu? O dia do mês. O dia do mês? É. O dia do mês eu nasci, dia 22 de abril. 22 de abril. É. Então, e o que que o pai e a mãe faziam, o trabalho? Meu pai plantava lavoura. Meu pai trabalhava cedinho, esse aí trabalhava cedinho, e deixava a nossa mãe. Aí falava pra nossa mãe assim, quando ele casou, ele falava pra nossa mãe assim, agora você fica aí, marido, eu preciso tratar de você, marido, você não vai trabalhar não. E daí, a minha mãe falou, meu pai saiu trabalhar, a minha mãe levantou também, foi capinar aqui guerra. Foi capinar e aqui guerra, plantaram feijão, plantaram tudo. O meu pai casou com 200 reais só no bolso. Uma pracinha só, né? É, que tinha no bolso dele. Depois foi fazer, não, agora eu preciso virar. Agora eu preciso tratar de você. Não posso ficar na casa, não. Daí a minha mãe, quando foi ter ideia, ela capinou tudo aqui com ela. Meu pai plantou feijão, plantou tudo, já tinha uma plantinha, tinha tudo. E aqui a minha avó vinha na nossa casa, tudo. O avô nosso morreu tudo junto com nós, na nossa casa. Nós cuidamos de tudo, meu tio, nós cuidamos de tudo. E como que era essa casa, dona Georgina? Como que é? É, que morou seu tio, sua a avó. A casa, a primeira vez que eu mudei, era a casa de pai sapê. É sapê a casa. É de sapê. Depois de muito tempo, demorou bastante, nós já estávamos tudo trabalhando. Depois eu tomei aqui, foi uma casa de tijolo, mano. Uhum. Aí depois foi uma casa de tijolo para nós. Tá certo. Só essa casa. E essa casa que era de pai de sapê, que jeito que era a cama de vocês? A cama? É. Nós dormíamos no chão, estendia a coberta no chão, a esteira no chão, nós dormíamos tudo no chão. Daí depois de fui inventando, fazer uma cama, para dormir. É. Quantos irmãos que a senhora teve? Quantos irmãos tem? Irmãos e irmãs, é. Irmão? Nós era 13 famílias na casa, só de família na casa, 13. A nossa casa encheu tudo de família, a nossa casa. Ah, é? Mas era grande, então? Hã? Era grande a casa para encher tanto assim? É. Era grande? É. Foi mentando. Depois os filhos tudo ajudou a trabalhar. Uh-huh. Ajudou a trabalhar, depois não deitou. Então, a senhora é dos primeiros filhos do seu pai e da sua mãe? Ou é mais dos últimos? Nós tínhamos a primeira... Por vez de nascer foi o Joãozinho, foi o Joãozinho Batista. Uhum. Depois veio um menino chamado Antônio. Uhum. Antônio. Depois veio outro João. O João Batista. Seu pai. E a senhora? Que número que é? Hã? E a senhora? Eu era mais da cadeia. A senhora é derradeira? É. É a última? É. A mais novinha? É. Não, o Júlio. Não, não, derradeira foi o Júlio. Ah, teve mais um então. É, o derradeira foi o Júlio. Os dois mais crianças foi eu com o Júlio. Uhum. É. Tinha o Zé Francisco Antônio. Tá certo. Meu pai chamou Zé Francisco Antônio. E a senhora ajudava na casa, dona Georgina? Hã? Depois eu conheci, trabalhava. Trabalhava do quê? Hã? Eu trabalhava. Depois eu,
com 10 anos, nosso pai disse assim, não, nós vamos trabalhar, pois nós plantar feijão. Plantar feijão na roça, de um pé e tudo. A senhora tinha inchada, tudo? Tinha inchadinho. Tinha inchadinho, cavocal, assim. O Júlio gostava de plantar feijão, sim. O Júlio gostava de buraquinho, assim, plantar feijão, tudo assim, tudo. Não, daí, depois eu fiquei com 10 anos, daí meu pai falou assim, minha senha, agora eu vou deixar na casa, nós dois na casa, eu e a Furinda, para ajudar, vazia, uma panela de comida para roça, tudo, para cagar pesa almoçar, tudo. Meu pai meio dia certinho, e queria o café meio dia certinho. O almoço 10 horas certinho. Mesmo e aqui, almoço para cagar na roça. O que que vocês comiam de... O que que era o almoço que a senhora levava pro pai? A mãe cagava, né? A veia só pisando com arroz, a veia um ervinho, batatinha de Angola, não fazia, não plantava. Foi assim, né? Pensamos. Não tinha porco em casa? Galinha? Tinha? Tinha porco. Tinha cabrito, tinha tudo. Cabrita? O cabrito, eu andava atrás do cabrito, rapazinho, cabrito, pro meio do mato. Tirava leite da cabra, não? Tirava? Tirava. Vaca vocês não tinham? Vaca não tinha? Vaca não. Vaca não? Não. Só isso, não. Tinha só isso. Na criava. Não gostava de criar bastante galinha. Nós tínhamos bastante galinha. Aí tinha o mangueiro do porco, tudo. É mesmo. Nós tínhamos tudo. E o que que dava pro porco comer? O que dava? É. Dava milho. Milho? Dava milho. A aveia fazia comer sobava, né? Dava pé. Catava o mato pra comer. Cortava o mato? Catava o mato, jogava o mato pra comer. Tudo, é. Mas isso ficava cercado, então, né? Daí nós tratávamos bem daí. E foi crescendo, cuidando do serviço, olha. Ninguém tinha sossego, não. Não, quando eu cresci agora, ninguém tinha sossego. Com 10 anos, pegava pra roça. Não, é mesmo. É menina, é homem, tudo, pegava pra roça trabalhar. E vocês não brincavam? Oi? Vocês não brincavam de criança? Não. Não? O meu pai? Não. Não, às vezes ficava bravo quando as crianças não queriam trabalhar, ele ficava bravo. Ele falava, vamos trabalhar, que nós tudo, nós precisamos trabalhar agora. Mas, dona Georgina, a senhora nunca brincava? Nem de bonequinha? Eu? É. Eu nem tempo de brincar não tinha quando eu fiquei grande. Não tinha tempo de brincar? Não tinha tempo de brincar, não. Nós trabalhávamos. Ajudava o pai a trabalhar, por isso a inchada trabalhava. Rastava bacia, quando estava com 10 anos, rastava bacia de roupa e se botava lavar no rabeirão, tudo. Que a roupa tu pedia cera, capim gordura, tudo, para tirar a carcela do capim gordura. Aí eu da roupa. Lavava com o quê? Com que sabão? Lavava só com sabão de cinza. Quem faz? Tinha sabão de pedra, não tinha para lavar roupa. Só que sabão nós fazia na casa. E quem que fazia? Nós com a velha não fazia sabão. Nós fazia sabão de cinza para culpar. Pingava de quadra. Pingava, socava de quadra assim. No balaim. Socava no balaim assim. Do balaio. Então, depois pacuar de quadra para fazer sabão. Se eu dizer a luta, não foi? Nossa vida para viver. Eu era doente, eu cresci desde pequeno doente. Ah, é? Eu era doente, tinha ataque de poeira com a boca. Tinha o quê na boca? Eu tinha ataque de poeira com a boca. O que é isso? Eu tinha ataque que dava até escuma na boca. Ah, ataque que dava escuma na boca. Tá, entendi. Eu fico por muito, não sabia que eu ia voltar mais. Não. Mas e o que a senhora tomava? O que dava para a senhora? Para essa doença que a senhora falou, o que tomava com remédio? O
Meu pai cagava no médico, tudo, né? Ah, tinha médico? Tinha. Não, tinha farmacêutico. Ah, mas farmacêutico. É, meu pai cagava no farmacêutico, é. É. Foi indo. Eu conheci desse jeito. Mas sarou? Deus curou. Deus curou? É, Deus nosso Pai eterno, ajudou o Pai, foi um remédio que curou. Que remédio que foi? Oh. Foi Deus. Ah, foi Deus, né? É, foi Deus, né? Que correu, foi Deus. Foi Deus que divertiu dessa humildade. É. Tomei bastante remédio. Tomei remédio até. Até agora nós tomamos remédio, mas graças a Deus não tem. Desde como Deus divertiu eu. Ô, dona Georgina, a senhora chegou aí na escola? Oi? A senhora foi na escola? Nunca fui na escola. Mas porque não tinha tempo ou porque o pai não deixava? Não, eu podia sair. Não podia? Não podia sair com a sedante. Ah. E não foi na escola. Bom, eu bati uma vez, estou na escola, aprendi um pouquinho só. É. Mas se a senhora não estivesse doente, a senhora ia na escola? Ia. É. Mas eu saí tudo, não precisa nem escola. A senhora sabe? Para mim não precisa nem escola. É? Não. Não faz falta escola para mim, não. Não faz falta? Não, graças a Deus. Mas a senhora sabe ler alguma coisa? Eu sabia fazer todas as coisas, sabia. Eu guardava pratinho, meu pai ainda dava pratinho, mas assim, eu enchia a latinha de pratinho, de amarelinho, guardava. Eu guardava, mas depois trocava. Foi trocando e tudo. É. Pratinho é moeda, né, que você estava falando? Sim. Uhum. É, meu pai dava dinheirinho para mim. Ele dava porque a senhora ajudava no trabalho? Não, ele dava dinheirinho para mim. E depois tirava eu com a pitiquinha. Tudo também carregava eu junto com ele na venda, tudo. No quarto ele carregava eu tudo. Tá certo. É. Dona Georgina, e as roupas que vocês usavam, como que era? A roupa não usava? Isso. A roupa não era desse jeito mesmo, né? Assim. Ah, é? Não era de saco? Não, eu não toquei não. Olha. De mandar comprar o saco. Eu comprava o saco de manchar, fazer roupa. Ah, a mãe tinha máquina, não? É. Aquela de jogar... Eu fiz duas camisas pro meu pai, de saco. De saco. Na mão. Na mão. Fiz na mão tudo. Tá vendo? Fiz uma carta pro Zé, fiz uma carta pro Júlio. Tudo, eu fazia tudo na mão. É. E tingia a roupa, botava cor nela? Aí eu tingia a roupa de saco, não entendi. Apoiava tinta amarela, apoiava tinta azul. Mas onde comprava, na venda? É, não comprava caixinha de tinta. Comprava caixinha de tinta? Comprava caixinha de tinta, põe na roupa. Tá certo. É, pá. Legal. Não, foi em desenho, graças a Deus, né? Tá aí hoje, né? Tava tudo aqui. Ô, dona Georgina, mas e outras doenças, assim? De certo, a mãe, eu não sei se era sua mãe ou sua avó, que tinha remédio plantado em casa, não tinha? Porque a senhora aprendeu um monte de remédio, né? Eu aprendi tudo. Não, com quem que a senhora aprendeu? Eu aprendi com a minha avó. A avó? A minha avó ensinava, viu? Faça isso, minha filha. Faça isso, assim. Eu aprendi com ela. A avó benzia também ou não benzia? A sua avó benzia? A minha... A sua avó fazia benzimento? Não. Não? Não. Era só os remédios mesmo? Era só remédio. Tá certo. É. E aí, o que a senhora lembra que a avó ensinou para a senhora? Conta alguns remédios que a senhora, no café, a gente estava conversando, tem alguns remédios que não acha mais hoje, né? Ah, é? Que nem o jiquiri. É o jiquiri. É. É o jiquiri é um remédio, um jiquiri. Nós não contemos mais. Nós tínhamos a raiz de carijó. Nós tínhamos a raiz de carijó. Nós tirava aquela cascadanta, jiquiri, safafrá. Safafrá? É, safafrá, tudo nós fizemos. Tudo nós fazíamos para fazer remédio. Então, eu queria que a senhora falasse para que serve cada um desses, porque todos esses remédios que a senhora está falando é muito difícil de achar hoje em dia. Oi? O povo nem conhece e nem sabe onde tem. Para que serve? Por exemplo, a cascadanta, para que serve? É, a cascadanta? Isso. A cascadanta é um remédio, é pra dor de corpo, pra tudo. Pra, dor de corpo? É, enfermidade, tudo. Uhum. É tão bom. E que jeito que faz? É um chá? Que jeito que faz? É.
Fazer rapa e cozinha. Rapa e cozinha? É, cozinha. E toma quente depois? É, toma bem morninho, quente. Toma bem morninho, né? É, meio quente, é. E essa do carijó, como que é? O carijó? É. O carijó a gente rapa bem rapadinho, põe cozinha. No chá também, não? Não, a gente põe cozinha e depois eu tomo. Mas curte na pinga, não? Não, quiser curtir na água, curte na água. Ah, curte na água. Curte na água também. Curte na água também. É. E pra que serve do carijó? Do carijó serve pra quê? Porque você serve o carijó? É. O carijó é bom pra dor de barriga, febre, tudo. Dor de barriga, febre. E o outro que a senhora falou, sassafrai. É bom pra outro choco, é bom pra tudo, carijó. Bom pra quê, choco? O que que é? É. Roto choco. Roto choco. Ah, é quando começa a voltar a comer? É, assim. É. A roto choco. É. Ah, que legal. Nunca tinha ouvido falar isso aí. É. Tem mais, o jiquiri. O jiquiri usava pra quê? O jiquiri? Isso. O jiquiri pra tirava dor, tudo, o jiquiri. O jiquiri é um aivinho bonito. Eu que tanto achava pra mim plantar, eu não acho mais. Vamos ver se alguém que tem. Lá ponto fundo eu tinha uma moitinha assim perto do descanso. Uhum. Depois de sair, lá acabou tudo. Acabou. É. Todas essas plantas que a senhora está falando, elas tinham no mato ou tinha que cultivar no jardim em casa? Uhum. Essas plantas que nós falamos? Tinha, perpétua também, remédio. Perpétua? É, perpétua remédio de tosse. Que é? Como que é a perpétua? Eu não conheço também. Perpétua é uma florzinha bonitinha, sim. Ah. É, uma florzinha canudinha, assim. Pra que serve mesmo que a senhora falou, perpétua? Perpétua é pra tosse, tá certo. E aqui, a sabugueiro, tinha também? Sabugueiro. Sabugueiro, eu cozinho sabugueiro com rosa e quina. Também, pra cortar febre. Sabugueiro com rosa e quina pra cortar febre. É, cortar febre, cortar com gripe. Uhum. E esse guaco que tem no muro aqui dessa casa? Guaco aí, a gente faz xarope dele. Faz xarope? É, cozinha tanto, deu, faz xarope dele, guarda pra ir tomar. É? É. Mas vocês, por exemplo, vocês tinham açúcar em casa, vocês compravam ou faziam? Hã? O açúcar? Açúcar não, comprava. Comprava. E comprava. O café? Comprava o café. Comprava o café, comprava tudo. Comprava? Comprava tudo. Mas o que que vocês não compravam, então? Não, comprava o cafezinho. Tá, mas por exemplo... O cafezinho pra torrar. Entendi. Pra torrar. Mas assim, o milho vocês plantavam? Hã? O milho, por exemplo. Vocês tinham um paiol pra guardar o milho? O milho, não, comprava o milho também. Também? Quando o milho tava bonecão, daí nós fazia. Não, fazia aquela coisa pra mão. Quando o milho tá bom, grelhado, não fazia aquela coisa pra mão, né, pra tomar café, tudo. Pamonha? É, fazia aquela coisa pra mão, né, guardava. Fazia bolo de amendoim. Bolo de amendoim? Bolo de amendoim, né, fazia assim. Né, fazia aquela coisa de bolo, guardava. Paçoca. É, nós fazia tudo. Então tinha um pilão em casa? Ficava tudo no pilão, assim. Pilão? É, tudo no pilão. Aquele urucum, aquele vermelho? Uhum. A mãe usava de tempero? É, coco, tudo, é. E esse açafrão que a senhora tem aqui no quintal? Esse açafrão aí... A mãe usava? Esse açafrão aí, nós não tinha. Não? Nós não tinha, agora de pouco tempo ainda plantei meio. Uhum. Seu rosatou japonês. Ah, foi o japonês que deu? Foi. Tá certo. Foi. Esse daí, não conhecia. Não é. Não fazia só pra dizer. Com uma fruta de laranja, uma fruta de laranja, uma fruta de limão. Assim batia pra não guardar. É mesmo? Pra que é? Eu não prestei atenção. Batia com a folha de laranja e a folha de limão? Aí bate com laranja, você faz um suco. É o safrão. Ah, o safrão com a folha de laranja. É bom pra tirar a dor. É bom pra tirar a dor. Você vê como é bom. Eu andei tomando, foi bom. Depois não fizeram mais. Uhum. Depois não quiseram fazer mais. É. Não quiseram fazer? Não. Ah, tem que colher agora. É. Tá certo. Ô, dona Georgina, e a senhora, como é que é a sua saúde hoje? Oi? É hoje, como que é? Hoje, graças a Deus, eu tô melhor, tô sem a Deus e tô contente. É? É. Quando criança, então era pior. É, depois de eu obedecer a Deus, Deus libertou de mundo e como. É mesmo? Graças a Deus. Que legal. É.
Que bom, né? Ô, dona Georgina, então, a senhora falou que não foi na escola, né? Não. E como que a senhora aprendeu a ler alguma coisa que a senhora falou que sabe reconhecer, né? Pedi. Como? Pedi, eu conheço dinheiro, conheço tudo. Conhece dinheiro, conhece tudo. Sabe assinar o nome e tudo? Não. É? O nome é assim, Chico. Graças a Deus. Ah, sim. Eu faço a letrinha, assim. A senhora faz a letrinha? Eu faço, faz do dia. Uma bolinha? É. E ela conhece o dinheiro pela cor. Pela cor. É. Escrevendo, também não escreve, não. Tá. É. Ô, dona Georgina, o que a senhora tá com 83 anos, né? Oi. A senhora tá com 83 anos, né? É isso, né? 83. Então, hoje o mundo tá muito diferente, né? Quando a senhora era criança, né? É. O que aconteceu? Melhorou? Piorou? O que a senhora acha? Agora não tá bom. Não tá muito bom a situação, não. Macongueira errada de tudo. Ah, é? Macongueira matando gente todo dia. Assassina aí. A senhora vê muita televisão, pelo jeito, né? Uma reportagem ali. No... Depois. O que a senhora. Ah, mesmo? Assim, matam gente, matam criança, pequena. É. Já são. Já nasce a criança, já tá matando criança. E o que a senhora assiste na televisão? Oi? A senhora vê televisão, não vê? Não, é. Não, brinquei da Silva, não. Internet. Ah, na internet? É, a internet é da Silva aí. É, mas é a mesma coisa, né? É. O que a senhora vê na internet? Oi? O que a senhora vê na internet? Tem muita coisa ali na internet. É? Mas o que a senhora gosta de ver? Oi? O que a senhora gosta de ver na internet? Tu gosta do internet? É. O que a senhora gosta de ver lá? Hã? O que a senhora gosta de assistir? Eu gosto de assistir, curto. Não, curto? No internet ali, tudo, é. E ela gosta de ver muito bicho raro. É. Ah, programa de natureza, né? Isso. É, tem curto, tem. Tem bicho raro. Tem gostadinha, essa palcada do cachorro? Ah, sim. Um pouquinho, né? Sabe tá aquela que o boi da Spring solta? Ah, tourada. Tourada. A senhora gosta de ver tourada, então? Oi? A senhora gosta de ver o touro? Boi. O boi? Eu gosto. É. É. O pai tinha cavalo? Oi? O seu pai tinha cavalo? Burro. Meu pai me tinha. Não? Nunca teve cavalo. Nunca teve? Nunca teve. Então quando vocês iam para a cidade, vocês iam a pé? Iam a pé. A pé? É. Então, a religião do seu pai e da sua mãe, qual que era? A senhora lembra? Não era católico. Católico? Era católico, depois não era católico. Ah, e por que a senhora mudou de religião? Eu mudei por causa de Deus chamou eu. Deus chamou eu. Mas como que foi? Deus falou de manhã assim, né? Deus vai bem assim. Maria Jorginho, Ivan, você me cega. Ivan, tô eu, você me cega. Eu sou o caminho. Eu sou o caminho da verdade. É. Ah, eu cuidei aquele. Aquela velha. Digo, foi outro dia, eu falei para meus irmãos assim. Hoje eu não vou mais na igreja, não. Na igreja católica, eu não vou mais, não. Eu não vou mais, Deus está me chamando, eu. Deus chamou eu para seguir ele. Desde essa vez, graças a Deus, Deus deu um bom atendimento para mim, tudo. Eu pedi, depois quando morreu também, já pediu o batismo, já veio o batismo da verdade, tudo. Nós batizemos, tudo. Estamos aqui servindo a Deus. De verdade. Meus irmãos, tudo viu. Eu tô falando pra minha tia, eu vou contar pra um aitinho, eu vou contar pra um, eu vou contar pra outro. Tudo, eu falei, pode contar que Deus tá comigo. Amém. E os seus irmãos não foram junto com a senhora? Não. Seus irmãos não? Não. E qual que é a igreja sua? Qual que é a congregação sua? A igreja católica. Não, a sua congregação hoje. A igreja? É. Ah, tem muita coisa para aprender lá. Para aprender muita coisa lá. O fazendado está carrado, tudo aí. E o nome da congregação? Como é que chama a igreja? Como é que chama a igreja? Que a senhora vai? Cristã do Brasil. Ah. A igreja cristã. É a congregação cristã do Brasil. Ah, é CCB. É. Ah, tá certo. Aqui em Santo Antônio tem?
Tem? Tem. Tem não, mas na igreja, para aquele mas não foi na igreja, mas não sai. É. É. Tá certo. Terça-feira foi na igreja. Terça-feira? É. Tá bom. Ô, dona Georgina, eu acho que tá boa a nossa conversa. A senhora quer falar alguma coisa que eu não perguntei? A senhora lembra de alguma coisa que eu não perguntei? Ah, assombração. Assombração, a senhora já viu? Já. Já? Então, vamos contar, né? Aí, o dito vinha. O dito vinha, o meu pai falava assim, que vinha pra trás do... Aí, lá na banda do... Na coisa lá, ele vinha gritar pra baixo do caminho. Gritar pra baixo do caminho, assim, ó. E vou eu. Daí tudo corri de medo. Aí falei, eu vou atrás. Daí tudo corri, ficou quieto, assim. Não terminou. O Dito falava assim. Sim, teve pra dar. Caiu, quando aí lá da Boa Vista lá, não havia aquele pinete caiu, assim no chão, assim, não chegou perto, não tinha nada. É. Isso era de noite ou de dia? De noite. De noite. De noite, daí lá na casa do Rosário lá pra. Na casa do Rosário lá, eles faziam como aí, pai ensina tudo, daí. E papai ensina tudo. É. Daí saí tudo. A senhora tinha medo? Tinha medo. Medo, sim. É. Mas depois que acabou tudo, não tem muito medo mais, não. É? É, daí. Pois nós entramos nessa graça, não tem muito medo de nada mais. É. Mas hoje a senhora não tem medo de nada? Te dá medo do macumba. Macumba, eu tenho medo. Macumba? Macumbeiro? É, macumbeiro? É, macumba, eu tenho medo. O povo ruim tem medo. Tem medo macumba. Ladrão. O gigamado pegando criança, badeando criança dos outros aí pra matar tudo. De ação. Não pode sair não a menina, mais na estrada, mais nada. É mesmo? O mundo tá feio, tá perdido mesmo. Então, olha que ela é mesmo? A Silva está pedindo para perguntar que hora que a senhora vai dormir. Que hora que a senhora dorme? Eu? É. Tem dia eu durmo mais cedo, tem dia eu durmo mais tarde. Mais ou menos que hora? É, ela fica espiando ali. Fica espiando lá? Ela fica assistindo ali. Assistindo ali? É. Ela fica assistindo coito ali, toda. O coito. Mas é bonito, de primeira é tão bonito lá. De primeira era tudo bonito? É. É. Pergunta se ela passava pó de arroz, creme no rosto. É? Hoje? Nossa, a senhora passava shampoo, pó de arroz, batom, esmalte? Não. Por quê? Eu nunca usei isso na boca, não. Nunca usou nada disso, não, né? Você quer perguntar alguma coisa? Pergunta pro Zé pra ler. Pergunta pro Zé pra ver. Vem a família no meu rosto, tava tão... Tava criança numa ferida só. Pergunta pro Zé, você vê aí. Gastei o dinheiro, as coisas que vi, pergunta pro Zé, você vê aí. Ah, é? O que apareceu no meu rosto. Meu rosto tava, eu tava da coxada, eu com meu rosto, que era. Porque aquela doía, latejava. Meu rosto. Quem curou eu? Jesus foi passar um remédio pra curar o meu rosto. Nós compramos uma fumada aí, graças a Deus, mesmo. Foi um remédio bom. Tá certo. Ô, dona Georgina, então eu agradeço a senhora. Agora eu vou conversar um pouquinho com o Rosário. Tá bom? Se a senhora lembrar de alguma coisa, quiser falar, pode falar. Tá bom? É. Vamos trocar de lugar lá? Nós iam fazer compra e ia tudo junto. A turminha, a família? É tudo junto. Andando, né? É, eles iam até em Santana fazer compra a pé. Eles iam longe. Andava longe. O quê? Dá quanto? Isso aí dá uns... Nossa, rapaz. Mais de 10 quilômetros. Ah, dá. Lá em São Camirim. É. Eles iam.
entendeu? E só andava a pé. Só andava a pé. Só andava a pé e não tinha condução, não usava nada. Era só no pé mesmo. É. Para trabalhar era descalço, não usava sapato. Eu nem perguntei, mas eu tinha certeza que era descalço. Eu não usava sapato, era no pé no chão. É, entendeu? Certo. As roupas deles andavam assim, tudo com remendo, rasgava e remendava outro, entendeu? Já andava mesmo fácil. Ô Rosário, você é sobrinho, né? Da dona Georgina. Sou sobrinho dela. Agora, você quer sentar na cadeira da entrevista? Vão trocar de lugar ou você quer fazer aí mesmo? Se você acha que a filmagem lá é melhor... Dá pra fazer madrugada pra ir pra Santana. Fazia o quê? Dá pra fazer madrugada pra ir pra Santana. O que é madrugada? Pra ver remédio, não João Beitina. Ah, de madrugada? É pra ver remédio, não João Beitina, tudo. Sem madrugada, tava escuro, o tempo de quando eu saí, ia, e eu, o Bastião e a Ana. Ai, a Ana, tudo com nós. Nós fazíamos a cabuta comprão lá. Nós fazíamos a cabuta compra lá. Depois, para nós vir embora, nós vimos, meu pai vindo de canção pro caminho. Nós trazíamos nas costas a compra. Nas costas? É, tu nós trazia a compra. Eu trazia um pouco, a Ana trazia, o Bastião trazia. Nós trazíamos tudo na cacumba. Daí tu na cacuna ainda e canção pro caminho. É. Ô dona Georgina, a senhora tá falando de trazer a compra na cacunda. Eu tô lembrando, quando morria alguma pessoa, tinha que fazer o velório em casa e depois levava pro cemitério, carregando também, não era? É. Como que era quando morria alguém? Hã? Quando morria, de certo morreu, né, o seu homem? Quando morria, eu passava a noite com ele. Passava a noite com ele, com o outro dia, cagava na mão também. Carregava num lençol assim? É, cagava na mão assim, põe o atacor assim, na corda assim, carregava. Tá certo. É. Bangui, né? Não chamava Bangui? Meu pai mesmo foi assim. Seu pai foi assim? Foi. Bangui. E enterrava onde? Aqui em... Tava no cemitério. Em Santo Antônio mesmo? É, no cemitério. Tá certo. Tá bom. Minha avó. Será que ela vai deixar eu conversar com você? A minha avó, tudo. A avó também. É. Agora vai mudar pra cá. É, eu acho que é melhor você sentar lá então, porque daí acho que ela vai entender melhor. Vou trocar de lugar. Agora já tá pronto. Aí, pronto. Aí, agora ela vai fazer o arroz? É. Vai fazer, né? Ela não senta, né, pelo jeito. Não, Chico, não para. Ela não para. Não para, Chico, é o dia inteiro. Pois é. O negócio dela é andar, levantou da cama, é andar, é guardar a casa, é mexer com a planta, é mexer com o outro e mexer na cozinha. E ela sai lá pra fora ou não sai? Sai, vai lá fora na varanda, guarda lá, sai ali. Só na rua que não, né? Só na rua que não, né? Isso. Legal.